de boinas na lagoinas. Eu sei que o vídeo demorou. Eu sei que o vídeo demorou. Mas eu vou dar pausa aqui rapidinho. Falando de pausa, eu voltei aqui. Então eu quero que ative o sininho, deixe o like, compartilhe para todos os seus amigos. E a gente vamos fazer um experimento, sabe por quê? Com isso. Vocês estão vendo. Lenha. Praticamente como dizer um fogueira. Então vamos ver se isso pega no fundo do mar ou se não pega no território fechado. Mas eu vou fazer tipo um cano. E no outro próximo vídeo eu vou ensinar como 5 coisas que você não sabia que dá pra fazer no seu quarto de dormir, ok? Então eu quero que já ative o sininho, deixe o like, compartilhe para todos seus amigos e bora pro vídeo! Aqui galera, já estamos aqui. E primeiro de tudo, eu não sei se aquele cara tá aparecendo. Vamos fazer o primeiro teste. Botar aqui, mas hoje eu tô no criativo, que no sobrevivência vai dar ruim. Dá ruim mesmo. Bom, ali tem cana. Então vamos mergulhar. Eu não sei se isso daqui vai pegar. Eu não sei se isso daqui vai não funcionar. Se pegar, eu quero que vocês deixem 1000 likes no canal, ok? Milhões de likes no meu canal, e passa lá no canal do Enzo, que eu vou deixar aí no link da descrição, na verdade, só o link da descrição mesmo. Então é 1, e é 2, e é 3, e é 4. Uou! Pegou! Pegou! Mas ele vai ficar com a fogueira? Não ficou. Pegou, eu tô incrível, mano. Tô incrível. Tô muito incrível. Eu tô incrível. Esse daqui pegou pouco. Ah! Eu acho que se a gente ficando assim, aqui é usar coisa marinha, então vai ter que quebrar. Eu acho que se a gente continuando assim, num território fechado, aí não dá pra ele pegar. Por isso tem que ter um território ali. Aqui eles pegaram. Eu acho que tava aberto. O cara tá com a... Me dê isso daqui. Preciso pescar. Me dê. Me dê. Me dê. Mamãe, ele pegou. Morreu, vai morrer agora. Aí, sua casa pode estar iluminada, viu, monstro? Só me dê. Só me dê. Você não vai estar com isso não. Você vai matar seus amiguinhos. Você vai matar seus amiguinhos. Matei você. Eu não matei por nada que ele não dropou. Então, se vocês ouviram aqui um barulho, é meus primos pequenos. Ok? Tá de boinas. Já que funcionou no fundo do mar, tô indo incrível. Funcionou muito no fundo do mar. Vou dar pausa aqui e já volto. Aqui, galera. Eu não sei se vocês estão me ouvindo. Não sei se vocês estão escutando eu. Mas eu acho que se eu tampar aqui não vai acontecer nada. Não aconteceu nada.
Se eu quebrar aqui, o que vai acontecer? Saiu uma porrada de fumaça. Não aconteceu nada. Eu vou fazer esse forte lá no fundo do oceano, ok? Vamos ver se vai pegar. Galera, eu só fui virar ali, aí. Olha o que aconteceu. Explodiu aqui. Eu não sei o que aconteceu, mas só sei como fui virar. A claridade ali daquele experimento que a gente fez. Eu depois como eu virei aqui, explodiu. Só fui ver como ia ficar. Queria destampar a parte que a gente fez. Só estampar aquela parte. Bom, vou dar pausa. Ainda tá incrível. Explodiu ali. Explodiu. Bum. Galera, não consegui não. Se eu sair daqui o fogo apaga, mas aqui em cima fica tudo preso. Aqui, ó. Fica tudo preso e não sai. Vamos ver lá embaixo. Lá embaixo é massa. Sabe o que eu quero? Que bate 100 mil inscritos. Que a gente vamos explorar um submarino. Ok? Um submarino aqui no Minecraft. Se bater 100 mil likes, a gente entra para explorar o submarino aqui no Minecraft, que resiste aqui de verdade. E se não bater, então não exploro, eu faço os vídeos assim. Fica tudo escuro. Então, galera, o vídeo vai encerrando por aqui. Eu quero que já... Peraí, já volto. E eu tô falando. O vídeo vai encerrando por aqui. Eu quero que já deixe o like, ative o sininho, compartilhe para todos os seus amigos, que a gente vamos explorar ainda o submarino, ok? Então, vamos sair daqui, essa cambaia. Vamos. Vou ficar aqui. E se inscreve no canal, ativa o sininho. E valeu!